Bem-vindo ao meu canal, eu sou Ricardo Souza. Peço a você que se inscreva, deixe o seu like, tá? Compartilhe para que outras pessoas também vejam os nossos vídeos, o nosso conteúdo. É muita coisa boa aqui no nosso canal. Você que gosta de dicas de plantio também, tá? Você que nos segue nas outras redes sociais, a gente fala sobre Maceió, tá? E também aqui dou dicas de plantio, de adubação, de estaquia e falo muito sobre enraizadores, tá? Você que tem dúvida aí, tá fazendo seus enraizadores, nas nossas playlists aqui, tá? No nosso canal, tem falando sobre estaquias e enraizadores, vai lá, dá uma conferida, uma olhada aí nos nossos vídeos falando sobre enraizadores, ok? Quem viu o meu vídeo aí, lá na praia de Pajuçara, mostrando aí, ó, tá aí um pedaço do vídeo para vocês, mostrando o mar, né? Então eu peguei lá aquela alga marinha e prometi que ia fazer um vídeo para vocês, tá? Tá aqui a alga marinha, certo? Que eu trouxe de lá. E a alga marinha, ela é um ótimo enraizador, tá? Ela é usada no enraizador Rinzum, no Forte Enraizadores. Um forte enraizador também, o principal componente dele é a alga marinha. E esse enraizador de alga marinha natural, orgânico, né, extraído do mar, é muito usado pelos americanos, tá? Os americanos foi quem desenvolveram aí, descobriram que o alga marinha, ele contém ácidos fúlvicos, tá? Que esses ácidos são poderosos para estar se fazendo enraizadores aí, ok? Para estar fazendo aqui esse enraizador, eu vou estar usando aqui esse pote aqui de vidro, tá? Se você quiser usar um liquidificador, pode usar. Eu vou estar colocando aqui o enraizador, aliás, o alga marinha, dentro desse pote de vidro. Se você quiser, mais uma vez, como eu falei anteriormente, usar um liquidificador para estar batendo aí, pode usar também para triturar melhor. Eu não gosto muito de usar, porque quando você tritura muito, quebra as moléculas aí, tá? E eu gosto mais de usar uma coisa mais natural, certo? Vou estar usando aqui água mineral, ou você deve usar água de filtro, ou mineral. Jamais usar água da torneira, porque a água da torneira contém cloro e flúor, e ele vai alterar, tá? No processo do enraizador, e não vai dar certo, tá? Ele altera a composição química da alga marinha, e você não deve estar colocando água de torneira nas suas estaquias, porque não vai dar certo, nem nos seus enraizadores, vai acabar matando a planta, certo? Então eu vou estar colocando aqui a água, tá, no recipiente, na altura da alga marinha, botar mais um pouquinho, tá, e vou estar batendo até ela soltar a sua tinta, tá, para estar tirando aí o ácido fúlvico, que é um potente enraizador. Pesquisem aí na internet, tá? É enraizador com alga marinha, e no Google vocês vão estar vendo aqui, que isso aqui não tem truque, isso aqui não tem enrolada. Eu falo aqui no meu canal somente a verdade, tá? Eu faço pesquisa, sou pesquisador também, não sou pesquisador profissional, mas faço minhas pesquisas em cima de enraizadores. Estou técnico em estaquia, tá? Graças a Deus. Produzo e faço minhas estaquias, vocês verem aí sempre, semanalmente, eu fazendo meus vídeos aí. São diversas estaquias aqui eu faço, tá? Já mostrei aí, já ajudei muita gente a fazer suas estaquias. Aqui atrás uma estaquia feita também, tá? E entre outras aí, de roseiras aí, que eu mostrei no último vídeo, aquela roseira feita de uma estaca de uma rosa que foi ganhada, tá? Um buquê. Ela já brotou aí, já colou, já soltou flores. Então eu vou estar batendo aqui um pouco, tá? Vou utilizar essa colher de pau aqui para estar batendo, socando aqui. Daqui a pouco eu volto aí, tá? Pronto, pessoal, já soquei aqui, saiu a tinta verde aqui, tá? Se você quiser bater mais, eu bati aqui só para fazer o vídeo mesmo. É necessário bater mais um pouco, mas para mim já é suficiente para fazer o vídeo.
Lembrando que quando você coletar essa alga marinha aqui, tá? Ela contém sal, você tem que lavar ela bem lavada, tá? Retirar todo o sal, deixar ela de molho pelo menos 2 dias dentro de um recipiente com água, para que não fique nenhum resíduo de sal, senão vai acabar matando a sua planta, tá? Tem que retirar todo o sal, ok? Não faça isso. Coloque ela dentro da água e faça o enraizador e põe na planta, senão sua planta vai morrer, tá? Bom, já fiz aqui o enraizador, tá? E eu vou estar colocando ali nas minhas próprias estaquias aqui. Depois eu vou mostrar o resultado para vocês, certo? Aqui, ó. Tá vendo aqui que não tem truque, ó. Eu vou colocar nas minhas próprias estaquias aqui, ó. Tá? Se não fosse bom, eu não estaria colocando nas minhas estacas, ó. Certo? Aqui, ó. Já coloquei aqui nas minhas estaquias, tá? Vou colocar demais, porque senão vai vazar aqui e vai pegar na minha mesa. E eu não quero que molhe minha toalha, tá? Use o alga marinha como enraizador. Contém o ácido fúvico. É usado pelos americanos, tá? É um excelente enraizador. Tô testando aqui. Os resultados estão sendo muito bons, tá? Já testei antes ali. Coloquei em umas estacas que tem ali no quintal. As raízes estão se desenvolvendo e a planta está se desenvolvendo bem mais rápido, tá? Serve também como fertilizante, você está colocando nas suas plantas. Vou estar testando nas plantas aí qual vai se adaptar melhor. Depois desses testes aí, eu vou estar passando para vocês como tá colocando aí nas suas plantas para estar se usando como fertilizante, tá? Espero que todos tenham gostado. Forte abraço a todos. E aguardo você aqui no próximo vídeo. Roda a vinheta, pessoal. Sim, esquece de deixar o seu like, tá?